Meu nome é Pascal Ndeki, tenho 39 anos, moro aqui no Senegal. Eu nasci na religião católica. Crescendo, minha mãe me falou que eu nasci dentro da igreja. Assim, quando minha mãe me falou que eu nasci dentro de uma igreja, eu falei para ela que eu vou ser um padre. Mas eu tinha também problema de doença, eu tinha asma. Eu devia que ter um inalador para poder respirar. Levaram para o hospital para fazer mais. Como aqui a asma não tem cura, eu só dependo desse inalador. Além disso, também, a minha mãe não conseguia ter filho, porque eu já tinha 4 irmãos que faleceram. Eles não conseguiram passar uma semana. Quando ele dava luz, a menina falecia. Quando ele for procurar como que ele vai fazer para resolver esse problema, todo mês de setembro, devemos ir lá, onde que a minha mãe nos entregou nos encostos lá para nos proteger. Todo mês de setembro, ele devia ir lá para fazer o sacrifício. Apesar de todo o sofrimento, Pascal seguia firme no seu objetivo de um dia se tornar padre. No entanto, quando um primo passou a frequentar a Universal e apresentar aos familiares palavras que não combinavam com o que ele havia aprendido, surgiu um conflito. E Pascal decidiu ir até lá para confrontar o pastor. Quando eu cheguei lá na igreja, o pastor, a primeira coisa que o pastor diz, abre a tua Bíblia. Porque onde é que eu saí, eu sou o padre que tinha a Bíblia, e eles são que pregava. Mas quando eu cheguei na igreja, o pastor falou o seguinte, abre tua Bíblia no livro do Malaquias, capítulo 3. Eu tinha a Bíblia, mas não sabia que na Bíblia existe o profeta Malaquias. Primeira surpresa meu. Quando eu abri, eu vi aqui que real era escrito que devemos devolver o dízimo ao Deus. Porque isso aqui está aqui na Bíblia, mas eu nunca encontrei isso. Eu fui lá, perguntou ao padre, porque tinha um padre lá que me considerava como o seu filho. Eu perguntei para ele, falei para ele, padre, eu começando a ir na outra igreja lá, mas eu vi lá que tudo que eles pregam, ele diz, abre a Bíblia aqui, aqui, aqui. Por que aqui na igreja católica a gente fez isso? O padre era sincero, ele me falou, se essa igreja que fala a Bíblia, siga-lo, porque aqui a gente segue uma doutrina. Essa palavra me doeu, porque eu falei para ele, quantas pessoas morreram assim, sem conhecer a verdade? Então eu falei para o padre, eu não vou ficar aqui na igreja que não prega a verdade, eu vou ir no lugar que prega a verdade para salvar as pessoas. E assim, com essa sede de conhecer Deus, eu vinha à igreja todo dia, participava de toda a reunião. Porque quando o pastor me explicou, não basta só deixar o pecado, tem que buscar Deus. Eu comecei a buscar, falei para ele, eu encontrei aqui que o Senhor Jesus diz que alguém que crê, se for batizado, será salvo. Será que não é possível eu me batizar? Depois do meu batismo das águas, eu comecei a buscar. 13 meses assim, depois da igreja, eu comecei a observar que os pastores que estavam lá eram brasileiros, falaram português. Eu falei o seguinte, aqui para conseguir entender esse aqui, eu tenho que aprender a língua dele. Porque se eu conseguir aprender a língua dele, com tudo o que ele vai falar, eu vou ouvir. E é assim que eu comecei a pesquisar no Cibercafé aqui. Antigamente não tinha celular para se conectar. A gente pagava 200 francos para ir no computador para fazer o trabalho. Lá eu encontrei o programa do Bispo Macedo, a palavra amiga do Bispo Macedo. A minha primeira frase em português que eu aprendi é o seguinte, agora, palavra amiga do Bispo Macedo. Essa frase aqui que eu aprendi primeiro. Tudo 15 horas eu participava da reunião do Bispo. Eu não sei como. Quando eu baixava outra canção em português, eu tinha dificuldade para entender.
Mas quando eu participava do programa do Bispo Macedo, tudo que o Bispo falava, eu conseguia entender. E por isso que tudo que o Bispo passava, a direção, mensagem, canção, tudo eu baixei. Porque eu não sei como explicar isso, mas o português do Bispo Macedo é o português que eu entendia, mesmo se eu não tenho noção do português. O Bispo falava tudo do batismo do Espírito Santo. O batismo do Espírito Santo é de lá nascer essa fome, eu queria receber esse fogo da minha vida. E ali que chegou a Fogueira Santa, que eu vi aí oportunidade para recebê-lo. E lá eu não coloquei só o sacrifício material, coloquei toda a minha força para poder recebê-lo dentro de mim. Em busca do Deus da palavra, Pascal fez a prova no altar e, ao descer, provaria mais uma vez o que estava escrito. Eu saí da igreja, fui na casa, me preparei, porque eu disse hoje, eu não vou ficar com a família, vou ficar sozinho para convidar Deus. Eu peguei uma cadeira, eu coloquei frente de mim, porque eu me lembrei dessa palavra que o Senhor diz, eu não vos deixarei sozinho. Eu peguei a cadeira, coloquei assim, falei, Senhor Jesus, o Senhor que prometeu aqui, que o Senhor não vai deixar a gente sozinho. Eu quero que o Senhor sente-se aqui, que o Senhor me perdoa, mas eu quero que o Senhor sente-se aqui, porque eu quero conversar com o Senhor. Falei para ele, o Senhor sabe que desde que o padre me diz que eles não pregam tudo o que eles deveriam pregar, o Senhor sabe que tem milhares de pessoas que estão morrendo com não conhecer a verdade. E por isso, o bispo fala todo dia do Espírito Santo, que a gente, se não tem o Espírito Santo, a gente não vai aguentar. E por isso, Senhor, se o Senhor já está aqui, por que o Senhor não entra na minha vida? Isso era na conversa. Eu me ajoelhei. É lá, eu me lembro que eu comecei a chorar e pedir para eles perdão. Perdão por todo esse tempo que eu estava no mundo. Porque até para viver como jovem desse mundo, eu fiz tatuagem aqui, só para mostrar às pessoas que sou o carro. Mas desde que eu fiz essa oração para pedir a Deus perdão, e lá que eu comecei a buscá-lo verdadeiro, eu falava só isso, aqui é a minha vida. O Senhor que deve mandar, porque se o Senhor não manda em mim, que vai mandar? Se o Senhor não me deu o Espírito, como é que eu vou conseguir? Porque esse aqui é como se eu venho acabar de viver. Eu quero mais que o Senhor está comigo para poder ajudar as pessoas que estão sofrendo no outro lado. É sim, quer receber esse paz em mim. Esse paz que te dá certeza que a partir desse momento tudo vai dar certo. E lá que eu recebi o Espírito Santo, eu me lembro, era 3 da madrugada, assim, eu saí da nossa casa, corri até na igreja. O auxiliar abriu a igreja, falei para ele, auxiliar, eu recebi esse fogo aqui, o fogo de Deus está comigo agora. O auxiliar falou, você é maluco, você veio essa noite para me falar que você recebeu fogo. Falei para ele, agora eu tenho certeza que Deus está comigo. E cheio dessa certeza, Pascal seguiu, mas ele mal poderia imaginar que a sua vida estava prestes a mudar por outra palavra. Eu fiz concurso para ser doutor. Eu consegui, mas o dia que eu devi começar a formação, e aqui que o bispo me vê, dentro do povo me falou, rapaz, você quer ganhar alma?
Falei para o bispo, isso só o que eu quero na minha vida. Ele me falou, hoje mesmo, você quer deixar tudo para ver? Falei para ele sim. Entanto, na segunda-feira, eu devia começar essa formação. Ele me disse, ok, desde hoje você vai servir a Deus. Falei para ele sim. Arrumei minhas coisas, fui aqui, vim aqui para servir a Deus. Hoje, eu tenho prazer de ganhar as almas, mas eu agradeço o Bispo Macedo, porque nesse programa Palavra Amiga do Bispo Macedo, esse aqui que me ajudou muito, eu posso dizer que Deus passou para ele para fazer o que ele está fazendo hoje na minha vida. Além do português, Pascal também aprendeu o inglês, alemão e francês. E hoje ajuda a traduzir a palavra que salvou a alma dele para tantos outros senegaleses. Fazer a obra de Deus para mim é um prazer, é uma honra. Eu costumo falar o seguinte, tanto que eu vou ser vivo, o que o Senhor vai precisar de mim, e eu que devo o Senhor agora, porque o Senhor já fez tudo para mim.